Bravo, bravissimo, que maravilha, o nosso apeso está decorado. Que coisa linda, olha os armários. Adorei minha cama e quietinha, meu quarto. Que maravilha, a nossa cozinha já vem com fogão e geladeira. Um belo living com TV de LED. Perfeito pra gente assistir futebol. Que escolha boa comprar nosso Even. O nosso sonho está realizado. Nossa unidade veio decorada. E a do vizinho não é igual, não é igual, não é igual. Even prontos para viver. São apartamentos Even da linha Open, prontos e mobiliados do jeito que você deseja. E financiamento estendido para 420 meses. Even prontos para viver. É a Even, mais uma vez, desafiando os padrões.